Fala galera, no vídeo de hoje eu tô trazendo aqui pra vocês vídeo polêmico, galera. Nesse vídeo eu vou estar pontuando os 5 pontos e meio aonde o Hearthstone errou. E isso tá fazendo com que o jogo decaia ao longo do seu tempo. E ele precisa melhorar, né? Nesse canal aqui eu já critiquei outros jogos, né? Já falei onde outros jogos já errou, né? No TFT, no Runeterra, mas eu nunca falei do Hearthstone, né? Então dessa vez eu vou estar falando aqui aonde o Hearthstone errou, ainda erra e pode melhorar. Então deixa o seu like, se subscreve e bora começar isso aí. O primeiro ponto e meio, né? Porque vai ser um ponto que levanta outro aqui. Eu pensei em fazer 6 pontos, mas enfim. Primeiro ponto, propaganda falha. Como todo negócio, não tô falando de jogos aqui, negócios estou falando. Se você quer um negócio constante, você precisa manter um fluxo de clientes novos entrando. Porque se você tenta sobreviver de clientes antigos apenas, uma hora os antigos vão começar a deixar de utilizar seus produtos por várias razões. É porque esse outro produto, o cara morreu, sei lá. Ao tempo, seus clientes vão caindo. Você sempre precisa de um fluxo de clientes novos entrando. E por isso, propaganda é um bagulho muito importante para você lembrar as pessoas se seu produto existe ou fazer com que pessoas novas conheçam os seus produtos. E a propaganda do Hearthstone parece ser inexistente, tipo, talvez ela exista por aí em celulares e não parece pra mim, mas parece ser inexistente, principalmente aqui no Brasil. E fica muito claro pra mim que é muito ruim o nível de propaganda da Blizzard no geral, não só do Hearthstone, quando agora mesmo a gente teve aqui a BGS 2022, um mês aqui eu tô gravando esse vídeo aqui, eu estava lá, e mano, lá você viu os maiores jogos do mercado, Call of Duty, God of War, Genshin Impact, mano, tava tendo Street Fighter novo, Mario aparecendo, Valorant em toda parte. Era a semana de lançamento de Overwatch 2. Quanta coisa de Overwatch 2. Tô falando de grande lançamento da Blizzard que tá explodindo sucesso. Eu não vi nada de Overwatch 2 na feira inteira. Não sei se tinha em algum lugar lá, mas eu definitivamente não vi lugar nenhum aparecendo claramente pra mim. E se o maior lançamento do mês aí da Blizzard, que foi Overwatch 2, não tava na BGS, imagina Hearthstone que estaria ali, né? Então, tipo, como o Valorant tava lá cheio de propaganda e o escambau e não tinha nada Overwatch 2, não tinha um stand da Blizzard, não tinha absolutamente nada. Nem precisa ter um stand da Blizzard. Eu entendo que a Blizzard tem as suas métodos de comunicações e preferências, mas você precisa ter alguma coisa pra lembrar o público que seu jogo existe. Então esse tipo de coisa me assusta muito, como a gente não vê nada, nada, nada de propaganda da Blizzard por aqui. Tem alguma, mas não é muito, né? E nesses eventos e grande porte não vê nada, é assustador. E aí eu entro no meu meio ponto aqui desse tópico de propaganda, que qual é a melhor forma de propaganda que existe para jogos hoje em dia? Talvez a resposta seria streamers, que streamers é uma forma de propaganda muito bom para jogos. Mas tirando streamers, a segunda melhor forma de propagandas são campeonatos. Campeonatos é uma ótima forma de propaganda e de uma forma boa de criar vínculos com o seu público, criar vínculo com os seus jogadores do seu jogo, né? Pra você transformar aqueles jogadores casuais em super fãs do jogo. E o Hearthstone, eu reconheço que ele tentou e ainda faz ainda grandes campeonatos como Grandmaster, Master Tour, Escambau, mas esses grandes campeonatos, que tem grandes premiações até, não funcionam muito bem assim, porque eles são de grande porte e isso exclui muito outros países. Na minha visão, eu não sou marqueteiro, então eu posso ser enganado nisso, mas eu acredito que funciona muito melhor eles pegar essas grandes quantidades de dinheiro e transformar em campeonatos menores localizados para os países que têm mais público. O Brasil tem um público legal aqui, mas que campeonato brasileiro a gente teve nos últimos anos de Hearthstone? Quase nada, né? E você, mano, dá $1.000 de premiação no campeonato brasileiro, já é uma grana do caralho já, tá ligado? $1.000 é um nada pros caras, né? Então se você faz uma coisa mensal valendo $1.000 aqui no Brasil, é outros 500, porque você vai ter público engajado brasileiro buscando conhecer os jogadores brasileiros, né? Tipo, o Hearthstone 3, 4 anos atrás aqui no Brasil era muito maior e tinha campeonatos brasileiros. Aí, tipo, morreu isso aí? Aí, legal, tipo, Master Tour é um evento muito bacana que acopla os 400 melhores jogadores do mundo. Mas quantas vezes a gente vê brasileiro jogando lá? É, tipo, 2 vezes a cada ano, 3 vezes a cada ano. Tipo, não
cria muita expectativa pro público, né? Você fica esperando númerozinhos aparecer na tela, assim, falando, ah, nossa, o brasileiro, os poucos estão participando, alguns estão ganhando, alguns estão perdendo, e a gente não vê nada dos brasileiros. Então não tem como criar fãs fanáticos pelo jogo quando a gente não vê nossos brasileirinhos competindo entre si. E, tipo, você vê todos os outros jogos aqui de grande porte, que no Brasil, obviamente, a Sony não tem esses números, mas Free Fire, CS, Valorant, LoL, todos esses jogos têm tudo circuito brasileiro. Até o TFT, que eu vou chegar lá, vou falar sobre o TFT nesse vídeo. O TFT também tem circuito brasileiro e, teoricamente, não era tão grande assim no Brasil. E é claro, né, ainda a cereja no bolo dessa discussão toda é que no Hearthstone não temos modo torneio e nada que suporte modo torneio. Isso me frustra até agora, mas não vou alastrar muito o vídeo. Então vamos pro ponto número 2, que em pleno 2022, conhece o Elon Musk? Comprou o Twitter, velho. Hearthstone continua caro pra se jogar. O ponto 2, então, é ser contra o free-to-play o jogo. A gente tem uma tendência de mercado de jogos nos últimos anos, já na última década, por assim dizer, né, que a maioria dos jogos são free-to-play, são gratuitos pra jogar, né? Você, os maiores jogos hoje em dia, né, você pega Free Fire, Dota, League of Legends, Valorant, Apex, CS, Fortnite, até o Overwatch 2 saiu agora, são tudo free-to-play. Hearthstone é free to play, mas naquelas, né? Porque o jogo ainda é caro pra caramba pra se jogar. E aí é muito triste que até a Blizzard, que viu que o Overwatch tem que seguir uma tendência de free to play pra competir com o Valorant e essas coisas, e a Blizzard continua deixando o Hearthstone cada vez mais caro, cada vez mais caro, cada vez mais caro. Só em 2020 a Blizzard deixou mais barato o Hearthstone com o passe de batalha que chegou, mas aí, tipo, tá, chegou 2020, deixou mais barato, legal, obrigado Blizzard, muito bacana. Aí depois a Blizzard anunciou que vai começar a fazer sempre 3 minisets por ano. Antes não era assim, era um ou dois, eu não lembro agora. Agora nesse ano a gente tá tendo o Príncipe Renatão, que os decks tem 40 cartas, que deixa os decks muito mais caros. Agora foi anunciado que vai sair a expansão do Lich Rei, que vai ter um quarto miniset, que vai ser o miniset do Lich Rei. Vai ter que pagar um quarto miniset a mais. E não só isso, a expansão do Lich King vai ter 145 cartas, 10 cartas a mais. Isso quer dizer que a expansão vai ficar mais cara, assim, precisa conseguir mais pacotes pra completar a coleção. E possivelmente, né, o ano que vem, todas as expansões vão ter 145 cartas. Então, tipo, desde 2020, o Hearthstone continuou a ficar mais caro. E aí não é sustentável pra um jogador brasileiro, principalmente, a cada 4 meses ter que pagar 160 reais pra ficar jogando, cada 4 meses 160 reais, e ainda tem que jogar umas 3, 4 horas por dia. Ou isso, ou então o cara joga 8 horas por dia e aí beleza, ele consegue ser free to play. Aí o cara tem que trabalhar Hearthstone, né? Tem que respirar Hearthstone o tempo inteiro. E não só no ranqueado, né? No campo de batalha o jogo também encareceu, né? Agora temos agora o passe de batalha que você é meio que obrigado a comprar pra ter 4 escolhas de herói, senão você só tem 2 escolhas de herói. Isso é uma barreira de entrada pros jogadores. E tudo isso que eu falei é uma barreira de entrada pros jogadores. E é o que eu falei antes no primeiro ponto, né? Você tem que manter as portas abertas pros consumidores novos entrarem. E essas barreiras anti-free-to-play é muito ruim. Ainda mais como pra países de terceiro mundo, como o Brasil, assim, que 160 reais a cada 4 meses sai caro. E eu sei que a Blizzard ainda faz um preço localizado mais adequado para o Brasil. Mas é isso, né? Você não quer ficar criando essas barreiras financeiras iniciais do jogo. Você quer numa tendência de mercado onde todos os jogos grandes são free-to-play. O Hearthstone ainda tá sendo um jogo não free-to-play pra caramba, que você tem várias barreiras pra começar a jogar o jogo de verdade. E, obviamente, o Hearthstone é um jogo de carta, então tornar ele completamente free-to-play deve ser uma tarefa extremamente difícil. Não tô pedindo isso, mas você tá cada vez mais encarecendo o jogo, enquanto eles estão cada vez também lançando mais skin, colocando runas lá pra falar, pra vender mais skins de maneira mais tranquila, no papo dele lá. Tô vendendo cada vez mais skin, e o jogo tá ficando mais caro ainda? Como isso é possível? Como é que num mercado que todos esses grandes jogos eles sobrevivem sendo free to play, vivendo apenas de skin, o Hearthstone ainda precisa ficar colocando essas barreiras financeiras sobre os jogadores e encarecer o jogo cada vez mais? Não entendo, e por isso o segundo ponto. Terceiro ponto aqui, péssima performance. O Hearthstone possui uma performance horrível, ainda mais para um jogo de cartas. Eu acho surreal que um jogo de cartas como Hearthstone possa ser tão pesado assim. Eu sinto que é uma falha de marketing da parte deles. Eu não sei exatamente qual seria o departamento culpado nesse caso, mas eu sinto que eles não têm o tato de países de terceiro mundo, praticamente,
Rússia, onde, tipo, o celular da classe média é um celular aqui de 3 mil reais, que pra eles é um celular lixo total. Que lá nos Estados Unidos, né, um Apple é um cadol, e um cadol pra eles é o salário mínimo, né? É outra realidade. E você com um celular de 3 mil reais roda mal Hearthstone aqui no Brasil. Pra você rodar bem Hearthstone, você precisa de um celular de 5 mil, 6 mil reais pra rodar bem lisinho, bem legal, ainda mais o campo de batalha. E é surreal isso, porque, novamente, é um jogo de carta. Parece que eles não tem há 2 anos atrás, pelo menos, né? Era desconhecido por completo lá nos Estados Unidos que o Free Fire existia. E o Free Fire foi um jogo, mano, que atingiu patamares absurdos, assim, de jogadores, né? O Free Fire em 2021 teve mais de 150 milhões de jogadores ativos em um ano só. Isso pra ter uma ideia, o Hearthstone em 2021 teve cerca de 5 milhões de jogadores ativos. 5 milhões contra 150. Sabe como o Free Fire fez sucesso? Sendo um jogo de fácil acesso free to play e com uma performance muito boa. Não é que ele tinha uma performance extremamente boa, mas um celular de 1.000 reais roda Free Fire. Até as pessoas mais pobres conseguem jogar Free Fire. E por isso ele explodiu nos países de terceiro mundo com grande sucesso. E parece que o Hearthstone não tem essa ideia que, tipo, o jogo deles roda um lixo na maioria dos celulares. Eu, na minha comunidade pequena, diversas vezes já ouvi pessoas falando: olha, deixei de jogar Hearthstone porque não roda no meu celular. E, tipo, é um jogo de carta, novamente. Como é que um jogo de tiro em 3D roda melhor que um jogo de carta do Hearthstone? Eu não entendo isso. Como eles não têm uma versão mais light do jogo que roda em qualquer celular? Era pra ontem que eles deviam estar fazendo uma coisa dessa. Mas, novamente, eu sinto que um departamento, que eu não sei especificar qual seria especificamente, falha em dizer pra eles que, olha, você precisa jogar um jogo mais leve, velho. E é bizarro que, ao passar dos anos, isso não melhora, só piora. Porque cada vez eles estão colocando mais coisas no jogo, né? Mais expansão, campo de batalha, mercenários, duelos e não sei o que, e o jogo cada vez fica pior, fica mais lento e pesado. Então fica aí o terceiro ponto: péssima performance. Quarto ponto: decisões ruins na hora de criar novos jogos. O primeiro grande novo jogo que a Blizzard lançou foi o Campo de Batalha, que foi um tremendo sucesso. Não vou estender sobre isso, porque eu vou falar sobre o Campo de Batalha mais pra frente do vídeo. Mas aí, na onda do Campo de Batalha, que foi um tremendo sucesso, a Blizzard falou: pô, podemos criar novos jogos divertidos então, né? É uma ideia razoável de se pensar assim. E aí, eis que vem o primeiro jogo novo da Blizzard após Campos de Batalha, o modo Duelos. A ideia do Duelos era divertida porque se baseava numa ideia que já teve no Hearthstone e que foi um sucesso razoável. Então eles tenderam a estender essa ideia, que era um modo de dungeons, assim por dizer, né? Você tinha um deck, você enfrentava um oponente e depois você deixava o seu deck cada vez mais poderoso e cada vez mais maluco. A premissa é boa. Só que daí entra o problema: eles deixaram a entrada paga do jogo, né? Que você, pra jogar o jogo, você precisava ter as cartas do jogo, igual o ranqueado é. Só que a diferença no Duelos, que além das cartas do ranqueado, você precisava das cartas do modo livre também. E aí você fala: ah, joga o que tem. E aí não acabava aí, na verdade, porque você também precisava de cartas específicas para liberar tesouros específicos, e os tesouros eram as cartas mais poderosas do seu deck. Então você tinha essa barreira de entrada que era mais cara ainda do que o ranqueado tradicional do Hearthstone. Então, tipo, novamente foi, tipo, outro jogo com uma barreira incrível de financeira para você poder usufruir bem o jogo. E olha só, um jogo saindo com uma barreira incrível para você usufruir o jogo, o que que acontece? Em pleno 2020, ele falha. Ele falhou, não fez um sucesso. E hoje em dia, o Duelo fez bastante modificações, liberaram os tesouros, mas ninguém joga mais. Por quê? Porque não tem propaganda também. Então ninguém lembra direito do modo jogo, por mais que ele esteja divertido, ninguém volta a jogar ele praticamente. E aí, beleza, Duelo falhou, vamos tentar de novo, né? Na verdade, já tava meio que... eram dois times participando, né? A Blizzard insistiu em fazer outros jogos, e esse jogo novo que ia sair, esse ia ser de porte gigantesco, que ia fazer muita coisa por Hearthstone, que foi o nosso queridíssimos Mercenários, o modo mercenário de Hearthstone, um jogo que eu hypei tanto, porque ele prometia ser um Slay the Spire do Hearthstone, nas palavras dos desenvolvedores. Só que, em vez de jogar Slay the Spire, a gente ia jogar com os heróis de Warcraft. Como seria possível um jogo com a premissa de Slay the Spire, com a equipe do Warcraft por trás, da Blizzard por trás de tudo, sair um jogo ruim? Pois bem, foi um desastre, foi o pior jogo que a Blizzard lançou. Eu tô falando da Blizzard, não tô falando de Hearthstone. O pior jogo que a Blizzard já lançou, de longe. Talvez, é difícil de falar sobre Diablo Immortal, mas aí entraríamos num debate. E, tipo,
as ideias por trás de mercenários até que é interessante, porque a Blizzard tem a tendência, a Blizzard mesmo tem a tendência de pegar jogos, ideias que existem e transformar numa ideia um pouco diferente, um pouco mais simples e um pouco mais dinâmica. Eles já fizeram isso com Overwatch, com o próprio Hearthstone, o próprio Campos de Batalha, o Heroes of Storm, né, que não foi muito sucesso, mas enfim. Eles têm essa tendência e eles tentaram fazer algo parecido com o Slay the Spire aqui no Hearthstone, simplificando tudo. Eles simplificaram muitas coisas, fizeram um sistema de gacha muito mais barato que os tradicionais até. Só que eles simplificaram tanto e não viram que, tipo, o jogo ficou oco. Um jogo que não entregava muita coisa. Tipo, era um jogo que eu joguei o jogo por alguns dias. Eu, um mero player, joguei por alguns dias e falei... Ok, esse jogo está ficando cansativo pra caramba. A Blizzard precisa modificar muita coisa nesse jogo para que ele se torne interessante. Senão, ele vai morrer em breve. E eu falei isso lá um ano atrás do lançamento, mano, juro. Dias depois de jogar o jogo, poucos dias. Eu falei, olha, Mercenários precisa de mudar muita coisa ou vai se tornar chato igual outros jogos de gacha. E dito e feito, o jogo foi esquecido por completo. Eles demoraram pra caramba pra fazer mudanças substanciais do jogo. E aquilo, depois que você perde o hype, você fica pra trás, velho. Então não interessa que se eles agora estão transformando o jogo bom ou não. Eu honestamente nem sei, nem tô tocando o jogo, porque o que eles lançaram no início foi um desastre. E aí eu te pergunto, como uma equipe teoricamente tão competente como a Blizzard, ninguém ali no meio jogou o jogo por uma semana hardcoremente? E, mano, eles estão produzindo esse jogo há mais de 2 anos, alguma coisa assim. Ninguém jogou ali e falou, nossa, tá meio cansativo isso aqui, né? Quem a gente vai fazer no late game desse jogo? Como é que vai ser? Ninguém passou essa ideia na cabeça. Eu joguei por uma semana e tive e falei, mano, isso aqui tá legal, me diverti no começo, mas e agora? Isso me deixou muito chateado, porque foi o primeiro jogo que eu joguei mesmo e eu senti, assim, no fundo do coração, que foi um jogo só pra tirar dinheiro dos consumidores. Realmente parece isso, assim, tipo, todo jogo tem que lucrar, é uma empresa, blá blá blá, mas foi o primeiro jogo que eu joguei da Blizzard, de fato, que parecia, mano, que era só pra tirar dinheiro e não tinha alma nenhuma ali. Eles entregaram, no final das contas, um Raid Shadow Legends, que não vou entrar em fundo, quem conhece, conhece o Raid Shadow Legends, mas o pior de tudo é que Raid Shadow Legends é um jogo bom pra aquilo que ele entrega. O Mercenários é um Raid Shadow Legends, mas entrega 1/100 do que o Raid Shadow Legends entrega. O Raid Shadow Legends tem 100 vezes mais conteúdo. Estou fazendo propaganda do Raid Shadow Legends de graça aqui, galera. Então, pra mim, ainda é surreal como esse jogo saiu desse jeito, do jeito que ele tava, e teve um certo investimento por trás dele, e saiu tão errado assim, saiu tão torto, tão sem alma assim. E o mais bizarro pra mim ainda, Blizzard, é que, tipo, eles... Tem um concorrente maior deles, de não sei se direto ou não, porque é um TCG real, o Magic. Tem um formato Commanders dele, que é um formato que... Eu não vou entrar muito em detalhes, mas é um formato específico do jogo do Magic que faz um tremendo sucesso entre casuais. Um enorme sucesso. E o Hearthstone não tenta elaborar algo parecido com isso. Tentam criar outras ideias específicas, algumas próprias, outras não. E modificam um monte de ideia, em vez de, sei lá, pega essa ideia do Commanders e copia mesmo. Mete foda-se, porque... faz sucesso e é normal nesse mercado copiar umas ideias um dos outros, certo? Então é esquisito pra mim como eles têm o dinheiro, têm a equipe e erram tanto no objetivo. Parece que não tem um líder ali com uma ideia muito boa, muito bem fechada e que consiga reconhecer quando uma coisa tá boa ou ruim, simplesmente. Enfim, me alastrei demais aqui nesse quarto ponto de decisões ruins na hora de criar novos jogos. E quinto e último ponto aqui desse vídeo é... a administração do campo de batalha. O campo de batalha foi um modo de jogo da Blizzard que foi um tremendo de um sucesso. Pra quem não lembra, ele lançou lá no final de 2019, em novembro, se eu não me engano, e ele botou todos os concorrentes de Auto Chess da época, que era o TFT, o Dota Underlords, botou todo mundo lá embaixo. Foi um tremendo sucesso. Aqui são os dados do Hearthstone 2020, né? Isso inclui o jogo do ranqueado, não dá pra absorver tantos dados aqui, né? Mas ele foi um tremendo sucesso. Foi um baita sucesso! Como comparativo aqui de 2020, do TFT, ó, você pode ver aqui pela quantidade de horas assistidas, ó. Hearthstone entregou 130 mil horas assistidas a mais, né? Novamente, né, o TFT tá sozinho, né? Não dá pra botar de lado o campo de batalha, mas o campo de batalha foi um baita sucesso, né? Não dá pra negar isso aí. Só que daí, ó, comparando com o TFT, ó, vamos pra 2021 aqui, ó. Hearthstone aqui é 2020, aqui é 2021, né? Já tem aqui 30 mil horas a menos.
E aí você compara com o TFT. TFT em 2020 já ganhou 40 mil horas a mais. Então, ó como o TFT chega perto de Hearthstone em 2021 aqui. E agora, a gente vai pra 2022, que é quando eu tô gravando esse vídeo aqui. Hearthstone tá com 214 mil horas e TFT tá com 276 mil horas. TFT, nos três últimos anos, debativelmente, começou pior que Campos de Batalha. E hoje em dia, TFT é mais interessante para os espectadores que Hearthstone sozinho, sendo um único jogo, sem contar com League of Legends, que daí, né, nem tem comparação. E aí eu te pergunto, como é que um jogo que lançou, nem vamos entrar em muito detalhe assim, mas um jogo, Campos de Batalha, que lançou emparelhado com o TFT, tá tão atrás do TFT hoje em dia, né? O TFT passou até o próprio Hearthstone. Alguma coisa o TFT fez certo, que alguma coisa o Hearthstone e o Campo de Batalha fez muito errado. E eu te respondo como, né? Primeiramente, o TFT teve mais ousadia para testar as coisas dentro do seu jogo. Como comparação aqui, no Campo de Batalha, em 3 anos de jogo, a gente teve 54 patches. Isso, 3 anos dá 36 meses, né? Isso dá por volta de um patch e meio por mês. Sendo que muitos desses patches, assim como vai ser no TFT, vai ser de correção de bugs. E apenas nesses 3 anos a gente teve só 10 grandes patches. 10 grandes patches em 3 anos dá por volta de um grande patch com grande mudança, um a cada 4 meses, né? Esses patches, na verdade, grandes mudanças eram tipo uma raça nova chegando, né? A gente teve dragões, javatuscos, não sei o que, aí teve o sistema de quests e blá blá blá. No TFT, por outro lado, que é um pouco mais velho, ele tem 40 meses, a gente teve 132 patches diferentes. É mais do que o dobro do que o Campo de Batalha teve. São 3,3 patches por mês. E desses 32, tiveram 18 grandes patches nesses 40 meses. Isso dá por volta de um grande patch a cada 2 meses. E sem dizer isso tudo, o TFT ainda tem um sistema de temporadas, que eles já estão na 7ª temporada deles, estão entrando na 8ª agora, até onde eu saiba, que nessas temporadas eles mudam muita coisa dentro do jogo. Eles testam, eles ousam trazer muitas mudanças significativas do jogo. Enquanto o Campo de Batalha tá ainda, tipo, quer apostar quanto que o próximo patch aí vai vir a tribo nova de mortos-vivos e mais nada. Não boto tanto assim minha fé, né? Mas espero que eles mudem. Mas eles não mudam tanta coisa assim interessante. A grande mudança que a gente teve a última vez foi os camaradas, mas aí eles erraram, e aí eu fico feliz que eles tiraram depois, porque eles ousaram. Parabéns pela Blizzard. Aí agora a outra ousada deles são o sistema de quest, o que é sensacional. Se não fosse pelo pequeno simples detalhe que o sistema de quests é uma cópia do Augments do TFT, que o TFT fez um ano atrás esses Augments já. E como é que o TFT conseguiu acertar esse Augment, né? Trazer esse Augment um ano atrás, essa ideia tão boa que tá trazendo o jogo vingar muito mais. Porque eles testaram muito mais coisas, eles não têm medo de meter o louco uma coisa muito doida e se der ruim, tira! Tira, tudo bem, acontece, mano. O jogo tem uma porta de entrada gratuita, então é muito mais fácil você testar coisas loucas e depois tirar, já que ninguém tá perdendo dinheiro com isso. E vale lembrar que o TFT não tem uma porta de entrada paga agora, como o Campos de Batalha tem também, né? E não só para aí nessas mudanças, né? Entra no fator propaganda que eu falei lá no começo, né? Tipo, o TFT que tem campeonato brasileiro desde 2020. Brasileiro aqui no nosso país local. E novamente, o TFT antigamente não entregava grandes números, né? Isso é investimento a longo prazo. Enquanto isso, o Campos de Batalha fez o primeiro campeonato oficial dele, os primeiros grandes oficiais. Ele fez um pequenos campeonatos anteriores, mas um circuito de campeonato, o primeiro que ele tá fazendo é agora em 2022, 2 anos depois do lançamento, depois do grande sucesso. 2 anos demorou pra fazer um circuito de campeonato e nem é local, nem é brasileiro, não é regional, é um campeonato mundial ainda. Então, por esses detalhes, assim, eu acho que a administração do Campos de Batalha tem sido muito falha. Infelizmente, é muito triste até porque o desenvolvedor do jogo, o criador, quem criou o jogo do Campos de Batalha, hoje em dia já saiu da Blizzard, inclusive. Não sei por que motivos, talvez ele seja até o culpado de não estar tendo uma administração tão boa anteriormente. E agora que ele saiu, a coisa começa a andar, porque agora tá tendo um monte de skin, eles estão conseguindo lucrar mais com o jogo, de fato, que é importante o jogo ter uma ferramentas de lucro, de fato. Mas enfim, fato é que a administração falhou do Campo de Batalha, e fica claro isso quando um TFT conseguiu deixar muito para trás o Campo de Batalha nesses últimos anos. Então tá aí o vídeo, galera, com as grandes falhas aí do Hearthstone do seu ano, que ele ainda falha, ou já falhou, e vai falhar no futuro. Então, se você curtiu,
deixa o like aí, manda o subscribe se é inscrito aqui no canal e manda um compartilhar aí pro seu amigo também. Vamos ficando por aqui, um abração pra vocês todos e até mais!